respeitando. O presidente Jair Bolsonaro apresentou pessoalmente a mensagem com as prioridades do governo para o ano legislativo. O conteúdo do discurso foi avaliado por deputados de vários partidos. O presidente Bolsonaro parece que não enxerga a tristeza que nós estamos no nosso país. Caos de saúde, caos social, uma situação terrível. E ele não apresentou uma única medida que dê esperança ao povo brasileiro. Simplesmente relatou alguns dos seus feitos, que a maioria foi aprovado aqui no Congresso. Esse discurso, tanto do presidente como do presidente do Congresso e o presidente eleito, o Arthur Lira, eu acho que foi muito bom para nós. Então acredito que dentro, em breve, voltaremos à normalidade. No momento que você tem um povo imunizado, não é? A economia vai voltar a crescer, vai haver um reaquecimento da economia brasileira, é isso que todos nós esperamos. Hoje, no discurso do presidente Bolsonaro, a gente percebeu muito forte isso, né? Ele falando, saudando a bancada ruralista, falando da importância do agronegócio, e tudo isso nos ataca muito, tudo isso nos mostra a quem serve esse governo, né? Um governo que está servindo aí a empresários, a banqueiros, a grandes ruralistas, e acaba deixando de lado, de fato, políticas públicas voltadas para o povo trabalhador. É uma mensagem bastante esperançosa para o povo brasileiro, que já está aí sofrendo há mais de um ano com essa pandemia. E a escolha do novo presidente da casa, Arthur Lira, foi justamente para que nós pudéssemos pautar projetos importantes para o avanço do Brasil. E o presidente Jair Messias Bolsonaro, com certeza, pode contar com o trabalho sério dessa casa e nós estaremos à disposição para avançar cada vez mais o Brasil.